E o Rio São Francisco, que tanto beneficia os nordestinos, passa por uma situação crítica, muito, muito crítica. De acordo com o alerta de especialista, se nenhuma solução para revitalizar o velho Chico, tão amado, tão querido, admirado o velho Chico, se não houver uma solução rápida, a possibilidade, inclusive, de colapso na pesca. Tem reportagem especial Sara Medeiros. Alô, Sara. Iraque, a espécie símbolo do, do rio São Francisco, né, ela está extinta no Baixo São Francisco. Recentemente foram feitos povoamentos né, com alevinos da espécie, mas depois de um grande tempo né, de ausência da espécie na região. Então, as represas elas têm provocado né, praticamente a extinção dessa fauna ajusante, porque as espécies não migram mais. Né? Pesca. Muita para os pescadores, que o peixe e o camarão desaparecem. Mas nós que navegamos aqui em lanchas e barcos no Baixo São Francisco, porque é uma atividade que não tem mais como os pescadores utilizarem daquele recurso.